Júnior. É? Eu não queria entrar. O pneu? Subida, tudo bem, subida. Não interessa. É que era o subida? É só a caminhada. Está forte. Tá. Ah, que saia então! E a gente pode não vir a ver. O dia todo. O dia todo. Vamos começar às 6 ou às 7. Olha, adianta lá, não. Claro. Foda-se. Mas tu não passaste, aquilo vai para lá fazer o quê? Andou mais 20 centímetros. Eu para jogos de um puto. Andou mais 20 centímetros, jogou outro. Agora dá mais gravado. Foda-se, agora vai lá o Hugo tirar este, que este é da equipa dele, vá para o caralho. Olha o ar, olha o ar. O nível do Andinho, olha para aquele canto de marinho.
Até o botão de histórias do ar. Pode dar com pau, não dá. Já está a acelerar? Olha, tá, desliga os botões! Desliga lá os botõezinhos! Ia fazer a bruta. Para aí. Aguinha. Vida. Isso, tá bom. Isso. Não, não bate. Não bate. Oh, falta um quilômetro. Não passei de jeito. Eu vou fugar, acabou para desmontar. Okay? Não bate nada. Não passei do quê? Seguro. Tá, assim que desceu aqui, meu, o depósito bateu aqui, o gajo parou. É pá, eu não consigo. Calmamente, sem stress. Mas não devem ir atrás dos grupos. Espera aí. Olha, faz cuidado de chefe.